Bom dia, pessoal. Vou conversar com vocês aí. Eu sou o Cristiano Martins. A oficina aqui é Total Mecânica, Olhos d'Água, Taquara, Rio Grande do Sul, né? Que todo mundo faz essa pergunta. E a gente vai falar aí da Pajero Flu, né, Rosa? Te lembra do ano dela? Nos documentos diz GLS. Tu se lembra do, do ano dela? 2001. Não, é um 2001. 2001. Ah, caminhoneta 2001 aqui. Chegou pra nós aqui com barulho de... nas pinças de freio, tá, pessoal? Um barulho forte. O dono já veio com o diagnóstico pronto, né? Barulho nas pinças de freio. E a solução também. Só queria que eu fizesse o serviço, que é botar silicone nas pastilhas. Isso é o que todo mundo vem fazendo, tá, pessoal? Isso é um procedimento errado, tá? Pra começar, não resolve os problemas. Só empurra pra frente. E ele tava acostumado já a fazer isso aí. Daí ele disse, eu levo nas oficinas, boto um silicone ali e mando embora. Bom, o que a gente passou pro cliente? O que eu quero passar para vocês aí que assiste o canal? Quando você chega numa oficina e manda botar silicone, ou pede pro mecânico, dá um jeitinho aí para mim ali para fazer. Vocês estão fazendo errado, tá, pessoal? Porque o correto é resolver o problema. Chegar num conceito de ficar tudo certo. Ver o que está errado. Porque alguma coisa está errada, porque o carro, quando sai lá da montadora, não sai com silicone nas pastilhas, né? As pastilhas não saem lá colada com silicone. Existe peças ali para segurar, para ela não fazer barulho, né? E o que aconteceu nessa caminhoneta aqui? Ele foi extraviado, perdido, quebrado, sei lá o que aconteceu, com as chapinhas mola, tá? Isso vai debaixo da pastilha de freio, tá? E quando a gente desmontou aqui, quem fez o procedimento aqui foi o Jonas. O Jonas desmanchou aqui e disse que estava com muita folga a pastilha. E a gente foi ver essa folga. Primeiro passo, a gente achou que estava errada a pastilha. No meu conceito, estava errada a pastilha. Porque tem que ter uma mola para segurar ela. Tem que ter alguma coisa que faça pressão, né? E a gente encomendou um jogo de pastilha no paralelo aqui. E quando foi colocar, ela não encaixou. Que é de uma caminhoneta semelhante a essa aqui, né, Rosa? Mas é outro modelo. A gente achou que poderia estar com o modelo errado de pastilha. E algumas pastilhas, essas molas, essa mola que não deixa a pastilha vibrar dentro, às vezes vem na pastilha. E na realidade não deu certo. Aí a gente foi pesquisar, a Rosa entrou em contato com a concessionária, eles mandaram um manual para nós, né, uma foto daquela página do manual para a gente identificar que estava faltando os reparinhos de pastilha, né? Então é umas molinhas que vai encaixar. O nome mesmo é jogo de mola de anti-chill da pastilha de freio. Ó, justamente está relacionado ao barulho, né? E aí sim, a gente entrou em contato com o dono da caminhoneta e explicou para ele, ó, silicone não adianta botar, daqui 3 meses tu vai estar aqui botando silicone de novo. A gente achou as peças, identificou, tá faltando as peças. E aí a gente fez a correção correta, tá, pessoal? Então, custou quanto esse? Não sei, foi ele que comprou. Foi ele que comprou, mas tava na casa dos 200, 300 reais. Na concessionária, 1.200 e alguma coisa, e não tinha, tinha que vir de fábrica. No outro site da casa da Pajero, tava 297 e não tava em falta. Aí ele comprou 300 reais aí. Nessa faixa eu aí. Tinha olhado até por 100 reais. Foi mais ou menos por aí. Foi ele que comprou, ele que mandou pra nós a peça. Tá? A gente montou, ficou... Não é 100%, ficou 1000%, tá, pessoal? Anda agora, não faz barulho, não tem silicone mais. E é uma coisa que vai ficar duradouro no carro dele. Então ele vai ter que cuidar agora, pra quando ele levar pra trocar essas pastilhas, as pessoas vão jogar fora isso aí, né? Outra coisa que as pessoas jogam fora... É aquela chapinha que vai atrás da pastilha, que quando o carro vem original, vem aquilo também é anti-chio, é anti-barulho aquilo. Eles pegam a pastilha, atiram fora e não botam aquilo mais no lugar, botam só a pastilha. Então isso aí é coisa assim, ó, pessoal, que vocês têm que cuidar. Eu tô falando para vocês, não que vocês têm que trazer aqui na oficina. Vocês que são proprietários do carro têm que saber aonde leva o carro, para fazer um serviço, para os caras não botar as peças fora do carro de vocês. Porque para a gente, depois descobrir, fica muito mais difícil.
né? Porque as peças não estão ali. Não tinha nem um dos dois lados, não tinha. Tá? Colado aquela bola de silicone. O que que acontece ali? Temperatura do freio. Você desce um trecho de serra aí, a temperatura faz o silicone acaba com o silicone que está ali. Não vai aguentar a temperatura. Outra coisa, o deslocamento da pastilha, quando dá o desgaste, prejudica também. Peguei no voo, ó. Estou tremendo lá, tá. Minha vai me pegar aqui agora. Que tal aí filmar uma embolinha me pegando? Então, mais ou menos é isso aí que eu quero passar para vocês, tá, pessoal? Estou de olho no bicho. Passar para vocês assim, né? Cuidar, né, pessoal? Às vezes tem um procedimento errado aí, pode até afetar a segurança do veículo aí, né? Na hora de dar, ainda mais então, se tratando de freio, né? Freio é um item importantíssimo para segurança. Vou fazer uma pergunta. Essa pastilha pode trancar, como estava solta, poderia trancar a roda? Poderia. O que vai dizer assim, não, ela não tem como atravessar. Ela pode fazer o desgaste dela errado, né? Porque ela tá solta ali dentro, né? Então, quando vem a sair o silicone que eles botaram ali para segurar ela no lugar, pode sim vir a trancar, a gastar errado e depois soltar a pastilha e entrar. Isso já aconteceu em carros aí que a gente já presenciou. Perguntas, Rosa? Era só essa? Eu me lembro. É difícil trancar uma pastilha dessa na roda, mas pode haver sim o trancar, né? Tem um xarope ali fazendo barulho, uma roçadeira. Estão roçando aqui pra mim, tá, pessoal? É o Di, né? Sempre faz pra nós aí as coisas aí. Mas era isso aí que eu queria passar pra vocês, fazer um vídeo sobre isso aí. A gente não mostrou fazendo as coisas erradas, mas isso vem também do mecânico. Quando você aborda o mecânico e diz assim, ó, dá um jeitinho pra mim ali, bota um silicone pra mim ali. Se você for mecânico, não faça isso. Faça o procedimento correto. E se você for o dono do veículo, bota a sua consciência aí a parar para funcionar. Tu quer uma coisa de primeira, né? Tu quer o troço como tem que ser o original que saiu lá da fábrica. É assim que o dono do carro tem que se comportar, né? Porque o que acontece? Tu faz uma coisa que o cliente pede, tu faz errado, ali adiante dá problema, o cliente geralmente diz, sair agora da oficina e já tá com um problema, né? Já voltou o problema de novo, né? Então a gente tem que evitar isso aí, fazer o que é certo, né? E vai que o cliente sai de dentro da tua oficina e por um azar ele sofre um acidente, aonde vai bater uma perícia e eles detectam que deu problema no freio e tu vai lá, tem aquele borrão de silicone em cima, o que vocês acham que vai acontecer? Quem é que vai ser o culpado da história? Vai ser quem fez o serviço, mesmo o cliente pedindo ou não pedindo para fazer, né? Vai estourar sempre em quem fez a manutenção, beleza? Eu geralmente que eu não faço, já teve bastante gente vindo aqui para botar silicone, eu não faço, ou resolve o problema do jeito correto ou leva para outro fazer, né? Assim tem que ser o serviço na oficina. Bom, eu acho que eu passei o recado que eu queria passar, né, Rosa? Ainda 9 minutos. Beleza, então. É isso aí, pessoal. Espero ter passado o recado. É um videozinho ali. A gente não está mostrando manutenção, mas está conversando sobre essas pequenas gambiarras aí que são feitas. Beleza?